queda nas exportações faz a indústria de máquinas e equipamentos revisar projeção de crescimento em 2019. Repórter Marcelo Matos. A indústria de máquinas e equipamentos, uma sinalizadora do investimento no Brasil, reduz sua projeção de crescimento em 2019. O presidente executivo da Abimac, José Veloso, ressalta o desempenho das exportações para o segundo semestre. Infelizmente, a gente estava tendo um crescimento em relação ao ano anterior, no acumulado, que nós estamos perdendo. Nós, o ano passado, crescemos 7% em relação ao ano anterior, e esse ano a gente estava esperando um novo crescimento de 7%. A gente estava nesse ritmo, pois caímos para 3%, e agora, infelizmente, o crescimento está reduzido a 1%. Ou seja, o acumulado de janeiro a agosto do ano passado contra janeiro a agosto desse ano aqui, um crescimento de apenas 1%. E o principal motivo é a queda nas exportações. Nós estamos com uma queda de 5,6% no acumulado nas exportações. E o principal vilão é o Mercosul. O setor cresceu 10% em agosto, mas em relação ao mesmo mês do ano passado, houve recuo de 2%, uma receita total de 7,5 bilhões de reais. Apesar da desaceleração nas exportações, no mercado doméstico, as vendas de máquinas cresceram 6% em 2019.